Aqui no canal 3 pontos, desafio dado é desafio cumprido. Não tem jeito. E chegaram assim pra mim e falaram: Thiago, até o dia da final da Libertadores, por que você não faz um vídeo por dia falando por que o Atlético pode acreditar que vai ganhar do Flamengo? Por que o Atlético pode acreditar que vai ser campeão? Trazer um elemento da final pra trazer mais esperança pro torcedor do Atlético. Eu olhei aquele comentário na live e eu pensei assim, porra, velho, a ideia é boa. A ideia é boa, por que não? É trazer vários pontos pro torcedor do Atlético, olhar essa final com outra perspectiva. Porque se você for pegar a mídia tradicional, a mídia do eixo, vão dar só motivos pra acreditar no Flamengo, que o Flamengo é favorito, que o Flamengo é isso, que o Flamengo é aquilo. Mas com a gente, a situação é diferente. Com a gente, a situação é outra. A gente acredita sim que o Atlético tem condição de copar essa Libertadores. Flamengo tem o melhor time da América, o maior investimento da América, blá, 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 blá. Mas depois da campanha que o Atlético fez até chegar a essa final, como eu vou virar pra vocês e vou falar o seguinte? Ah, o Atlético não tem chance. O Atlético foi o time que derrotou pela primeira vez o Estudiantes em mata-mata de Libertadores nessa edição. O Atlético quebrou a invencibilidade do Palmeiras de Abel Ferreira fora de casa, mais de 20 jogos. Jogos grandes, River Plate, São Paulo, Grêmio, enfim. O Atlético foi lá no Allianz Parque, impôs Abel Ferreira e o atual bicampeão das Américas a primeira eliminação do treinador e uma eliminação dura para o palmeirense. Então, falar que essa história acaba aqui é ser pessimista demais. Tem muita coisa para viver nesses 90 minutos. A gente fala, falta muito pouco, mas ao mesmo tempo, esses 90 minutos vão ser uma verdadeira eternidade. Então eu vou pedir para você deixar o like, mandar um salve para os nossos patrocinadores, KTO, Evolução Pisos e United Gym. E eu vou começar a fazer uma pergunta para vocês. Vocês estão em choque? Por que eu estou fazendo essa pergunta, rapaziada? Por que eu estou fazendo essa pergunta? Basicamente pelo motivo que a gente vai falar de Vitor Roque agora. E eu preparei todo um roteirinho, porque eu acho que o Vitor Roque é um fator que o torcedor do Atlético pode se apegar nesse jogo contra o Flamengo. Vitor Roque é um talento absurdo, e se você for me perguntar hoje qual o melhor jogador do Atlético, é o Vitor Roque. A influência do Vitor Roque na campanha da Libertadores do Atlético é uma influência muito grande, a gente vai ver isso. Mas eu acho que o primeiro de tudo, vale a gente destacar em relação ao investimento, né? Como o Atlético, ele tem um retorno considerável na sua primeira temporada de grande investimento. Quando o Atlético resolve realmente montar um elenco para brigar por títulos. E chega numa final de Libertadores. Porque na temporada passada, se a mesma situação do Roque acontecesse, se fosse um Vitor Roque por 24 milhões de reais, provavelmente o Atlético não ia aproveitar. O Atlético ia deixar de lado. Mas parece que a oportunidade de mercado aconteceu no momento que o Atlético estava realmente disposto a pagar por esse jogador, a pagar por esse valor, sabe? Então, acho que em algum momento a sorte, o destino, tem que alinhar os astros para que eles possam crescer juntos. E Vitor Roque e Atlético estão nesse processo, né? Tão bonitinho quando o Vitor Roque ele fala: ainda bem que eu encontrei Atlético, ainda bem que eu encontrei o Filipão, porque ele sabe que o Atlético é um clube que proporciona muita coisa para ele. E é impressionante a gente olhar para o que o Atlético vem fazendo, para o que o Vitor Roque vem fazendo na temporada. E, cara, quando você contrata um jogador de 17 anos, eu lembro quando o Vitor Roque chegou, existia uma expectativa em relação ao fato do Vitor Roque ser um cara, ser um reforço para o time principal, ser um reforço para o sub-20. Não existia uma clareza sobre isso. Porque quando você contrata um jogador de 17 anos, é normal que ele vá para suas categorias de base. Mas essa primeira temporada do Vitor Roque, ela impressiona tanto e ela é tão impactante que a gente olha e a gente fala assim, porra, velho, esse moleque é demais. Esse moleque é demais. 17 anos. A influência que ele teve na trajetória da Libertadores desde o momento que ele estreou. Ele precisou de 5 minutos para marcar um gol contra o Libertar. Com 17 anos. É fundamental na classificação contra o Estudiantes fazendo gol no último minuto. Repito, a primeira derrota do Estudiantes em casa, em mata-mata de Libertadores. Um momento ali que ele mostra diferentes características e diferentes qualidades. O primeiro gol, ele mostra um jogo coletivo muito forte, esperando a bola chegar até ele depois de uma bela jogada pelo lado direito e consegue atacar espaço, se impõe ali em relação à defesa fisicamente.
chega e finaliza com muita qualidade. No outro gol mostra coragem de se tacar na bola, posicionamento de centroavante, posicionamento de grande área, sabe? E contra o Palmeiras, não faz gol, mas é extremamente importante, dando duas assistências para o primeiro gol do Alex Santana. Se você não lembra, é o Vitor Roque que mata uma bola completamente difícil dentro da área. É o Vitor Roque que dá assistência para o Alex Santana, é o Vitor Roque que sofre a falta do Murilo, que acaba expulsando o zagueiro do Palmeiras, que todo mundo percebeu que foi um momento claro ali para mudança de perspectiva do jogo, para o Atlético entrar novamente numa partida que o Palmeiras se sentia confortável, querendo ou não, e ainda dá assistência para o Guto Pablo. Então, olha o tamanho do Vitor Roque na campanha do Atlético. E não é só na campanha do... Não é só na campanha da Libertadores. Na campanha do Campeonato Brasileiro, é um Vitor Roque muito, muito, muito importante. Fazendo gols, sofrendo pênalti. A gente lembra, sei lá, mais de 5 jogos fáceis que o Vitor Roque foi fundamental. Coritiba sofrendo pênalti, Corinthians sofrendo pênalti, Cuiabá fazendo gol, Atlético Mineiro garantindo o resultado, enquanto o Palmeiras botou o jogo debaixo do braço. Tiveram outros jogos que ele foi muito bem, sabe? Porque, assim, é um moleque diferente. E é um moleque diferente. Porque eu acho que pode ser muito útil na final. Primeiro de tudo, porque eu acho que ainda tem um fator surpresa nessa história do Vitor Roque. O Flamengo tem uma zaga sólida, são 4 zagueiros de um nível muito alto, mas eles ainda não enfrentaram o Vitor Roque. E a resposta que o Vitor Roque ele dá, enfrentando uma zaga de muita qualidade também, que é Murilo e Gustavo Gomes, cara, impressiona. Pelo menos a mim impressiona. Mostra o seguinte, esse moleque ele vai dar uma resposta quando o nível de exigência aumentar. Constantemente a gente vem falando sobre teto do Atlético, teto de determinados jogadores. Talvez o teto que a gente menos tenha noção, menos tenha controle, menos tenha capacidade de mensurar, é o teto do Vitor Roque. A gente não sabe se esse moleque vai ser um craque mundial. Se você me falar hoje, o Vitor Roque vai ser um craque mundial, eu acredito. Porque o impacto que ele traz com 17 anos é absurdo. E é um impacto que pode fazer diferença num jogo que vai ser resolvido nos detalhes. Como qualquer final de Libertadores, sabe? Como qualquer final de Libertadores. Porque o Vitor Roque, ele traz algo que o Atlético... Ele não tem como comparar ao Flamengo. O Flamengo, ele tem muito mais talento. O Flamengo tem muito mais qualidade técnica. Mas você ter um ponto forte de qualidade técnica nessa disputa, você equilibra um pouco a balança. Você equilibra um pouco a balança. Agora você precisa desenhar o jogo para se manter vivo. Sabe? É o que a gente vem falando ao longo da campanha. Mesmo em momentos do jogo que o Atlético... parece estar vulnerável, não é um Atlético que morre fácil, não é um Atlético que se fragiliza de maneira fácil, sabe? É um Atlético que se mantém posturado ali, porque a qualquer momento ele sabe que a pressão do adversário vai passar, que o momento ruim do jogo dele vai passar e que ele vai ter toda a condição do mundo de achar um gol, achar uma situação, tomar o controle da partida. Então, um Atlético maduro. E sinto que o Vitor Roque nessa temporada é um jogador que já amadureceu muito também. E ele encaixa muito no roteiro dos jogos que o Atlético vem fazendo na Libertadores. Sofre, beleza. Mas tem esses pontos-chave de desequilíbrio, como foi, por exemplo, no jogo contra o Palmeiras, a expulsão do Murilo. Ali é um momento-chave do jogo onde o Atlético parecia totalmente perdido. Tá ligado? E mostra também que o Vitor Roque não é só esse cara do gol, né? Não é só esse cara da finalização. Em muitos momentos eu penso assim em avaliar uma atuação de um atacante e óbvio que o gol importa muito para atacante, mas eu fico pensando, o que esse cara fez além do gol, sabe? O que esse cara conseguiu proporcionar ao jogo além do gol? E a gente citou a expulsão do Murilo, é um cara que sofre pênalti, é um cara que começa a dar assistência, é um cara que começa a ser mais influente no jogo, mais participativo no jogo, sabe? E assim, é um cara que em contextos grandes, em jogos grandes, é o Vitor Roque que aparece até mais do que em outros momentos. Parece que ele gosta muito desse tipo de jogo, parece que ele gosta muito desse tipo de confronto, o que mostra que a personalidade dele é fodida, muito acima da média, sabe? E eu fico pensando assim, o Flamengo tem um dos ataques mais poderosos do Brasil com Gabigol e Pedro. Na minha visão, na minha humilde visão, se a temporada do Vitor Roque já não é melhor que a do Gabigol, vai ser questão de tempo do Vitor Roque ser melhor que esses dois jogadores. Pedro vive um momento brilhante, isso aí é indiscutível. Mas acho que é questão de tempo pra gente viver uma temporada melhor
ver uma temporada melhor do Vitor Roque esses dois jogadores. Aquela velha história de teto, né? O teto do Vitor Roque é maior. E como ganhar do Flamengo? Certamente com a ajuda do Vitor Roque.